Agora eu vou apresentar essa calculadora. Ela é uma calculadora espiã. Ela possui uma câmera interna que possibilita fazer gravações de vídeo com áudio e tirar fotografias. Como é que ela funciona? Ela é uma calculadora convencional, pode ser utilizada para fazer todas as operações. Funciona no modo calculadora com pilha ou pelo sensor de energia solar aqui. Nesse momento ela tá funcionando sem pilha. E como é que a gente opera a câmera dela? Bom, aqui na frente a gente vê um furinho onde fica o LED de sinalização de status. E na lateral aqui tem um furinho onde fica a câmera. Então a imagem ela é direcionada para a lateral, né? Então se você colocar na mesa aqui, né, num canto, a pessoa estiver trabalhando aqui, né, algumas anotações ou coisas assim, ela vai estar filmando nessa direção. Na parte de trás é onde você coloca a pilha, né? Essa pilha aqui é só para função de calculadora, porque a função de câmera ela possui uma bateria interna de lítio, né? Então a recarga da bateria interna é feita por este cabo USB aqui, essa conexão USB. E depois que a gente gravar nossas fotos e vídeos, a gente também tem que conectar um cabo USB aqui e conectar no computador para poder ver as nossas gravações. Bom, e como é que a gente opera essa câmera? Aqui a gente, para ligar a câmera, a gente pressiona esse botão aqui e segura por uns 3 segundos. Deu? O LED de status fica aqui nesse cantinho. Quando eu seguro aqui esse botãozinho aqui, o LED acende. Né? Ele acende na cor amarela. Eu acho que não dá pra ver. Para tirar uma fotografia, a gente faz um clique nesse botão. Quando a gente faz um clique, o LEDzinho aqui pisca uma vez, indicando que foi tirada uma foto. Se eu quiser tirar mais uma foto, eu posso continuar dando mais um clique aqui. O LEDzinho aqui pisca, indicando que a foto foi tirada. Talvez não seja possível ver aí, porque ele é um LED bem discreto para funcionar como câmera espiã mesmo. Para a gente começar a gravação de vídeo, a gente pressiona e segura esse botão aqui. 2 segundos. O LEDzinho começa a piscar, ele pisca algumas vezes e depois ele apaga. Neste momento a câmera já está filmando, né, naquela direção, e o LED fica apagado para completa descrição. Se a gente quiser interromper a gravação, a gente pressiona mais uma vez no botão. O LED volta a acender, indicando que ele está no modo de espera novamente. E para desligar a câmera, nós pressionamos e seguramos este botão aqui. Então é isso aí, a operação é bem simples. Este botão é o liga-desliga. Este botão aqui é o foto ou vídeo, né? Agora, para a gente ver as nossas gravações, a gente vira a câmera aqui, ou a calculadora, liga o nosso cabo na conexão USB aqui e liga no computador. E vai aparecer lá no nosso computador todas as gravações que a gente fez com esta câmera espiã aqui. Eu vou conectar a câmera na USB do meu computador. Eu vou guardar o computador identificar automaticamente. Ó, ele já me identificou que existe um disco removível. Eu posso acessar por aqui, mas se essa janelinha não aparecer, eu posso vir aqui no iniciar computador. E o disco está aqui também. Então, são duas formas de abrir. Como é que eu vou proceder aqui para ajustar o horário? Eu vou entrar com 2 cliques no disco removível, nós vamos criar aqui. Clica com o botão direito, vai em novo e vai aqui em documento de texto. Vamos colocar o nome desse arquivo de time.txt. Isso aqui. Por enquanto o arquivo está vazio, então nós vamos dar 2 cliques nele para abrir. Aqui o nosso time.txt sem nada dentro. Eu vou colocar data e horário de hoje, né, no formato que é mostrado no manual aqui na esquerda, ou seja, 2016.09.0001. espaço
A hora aqui são 11 da manhã. Dois pontos. 42 minutos. Eu já vou colocar 43. E quando eu terminar isso aqui já vai ser 43 minutos, né? E 0 segundos. Venho aqui em arquivo, salvo e posso fechar. Agora eu tenho que fechar essa janela aqui, remover da USB do computador e fazer um vídeo e depois verificar se ele foi gravado com a data certa. Vou fechar aqui. Eu venho aqui em remover. Remover dispositivo, né? E agora ele diz que eu posso remover com segurança. Isso é importante fazer porque algumas vezes, com a remoção direta do cabo USB, as gravações são perdidas e ou ocorre o corrompimento de alguns arquivos de gravação, né? E aí gera um pouco de dor de cabeça para os clientes. Eu estou ligando a minha câmera e agora eu vou gravar um vídeo curtinho, só para verificar se a data está correta. Está gravando. Vou pausar. Agora eu vou reconectar o equipamento na porta USB para conferir se a data e o horário estão corretos, né? Vou usar por aqui agora, vou abrir por aqui. Vou pausar aqui porque o vídeo é curtinho. A data do vídeo está correta.